Mano, porque tá aberto aqui, mano. Olha ali. O que te passa? O que é isto? É neto? Não, não. Nada, nada, nada. That one shot, though. Olha, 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 mano. Manda o câmera, manda o câmera. Valkyria. Aqui alguém? Foi, nessa sala. Ui, olha, esta janela está toda aberta. A gaja mandou a câmara, mandou a câmara para aí. Olha, já abri um buracão na parede, diga. Tu vem tiros de onde, mano? O gajo ainda está aí no canto de Jäger, mano. Estás a brincar, mano. Eu abri a seguinte buraco, mano. Quê? Preta. Mano, o Jäger não matou, mano. Rodri, vai por trás, vai por trás, vai por trás, Rodri. Vai por trás, Rodri. Espera, vai ser o meu ace, vai ser o meu ace, vai ser o meu ace. Deixa-me matar esse gajo. É o último. Onde é que ele está? Onde é que ele está? Onde é que ele está? Espera aí, deixa eu ver se eu vejo a pulsa. Ele vai atacar a mais, mano. Está aí, espera aí, espera aí. É o meu ace, é o meu ace. Não! Não! Ia ser o meu ace na primeira ronda, meu fogo!